O câncer de mama é o tumor que mais afeta as mulheres brasileiras. Para você ter noção, em Uberlândia foram realizados 25.510 exames de mamografia em 2012, 28.242 exames em 2013. E em julho deste ano, até julho deste ano, já foram realizados 16.220 exames. E hoje, para falarmos sobre este assunto tão importante, o Linha Dura recebe com prazer, ao vivo, o médico mastologista Juliano Rodrigues da Cunha, que já está aqui ao meu lado. Doutor Juliano, boa tarde. Que prazer te receber aqui ao vivo. Porque é um tema que as pessoas ainda tratam, infelizmente, com muita leviandade, como se a mídia não tratasse com seriedade e não divulgasse tantas informações. E continua crescendo os números de casos, doutor? Boa tarde. Sim, continuam crescendo os casos, porque cada vez que se aumentam as informações, maior é a procura das mulheres na rede pública ou na rede privada para fazer o exame da mama, para que a gente possa avaliar essas pacientes e muitas vezes fazer o diagnóstico. Perfeitamente. Eu quero pedir para você de casa, você tem alguma dúvida? Você sente uma dor? Você tem um carocinho que está te incomodando? Você não consegue detectar se é câncer ou não, mas também não procurou o médico. E aí está com medo. Você tem alguma dúvida? Você quer esclarecer essa tua dúvida? Entre em contato conosco ao vivo agora por telefone 3292-5835, também o 3292-5802 ou pelo WhatsApp 9265-4800. Doutor Juliano está aqui ao vivo, vai responder a você na medida do possível, ok? Eu queria te perguntar uma coisa que agora há pouco eu brinquei com os colegas na redação, mas apesar da brincadeira, a questão é séria. Homem também desenvolve câncer de mama, doutor Juliano? Desenvolve. Na verdade, o foco é feminino, porque para cada homem com câncer de mama, a gente tem 100 mulheres doentes. Correto. Então, ou seja, é uma doença menor. Exato. É uma doença muito rara em homens, mas a gente também faz diagnóstico em pacientes do sexo masculino, né? Geralmente, ele apresenta um carocinho no bico do peito, na areola, e geralmente o homem negligencia também esse diagnóstico. Sem dúvida. E a partir do momento que esse carocinho vai crescendo, começa a formar uma ferida, aí sim que ele procura o mastologista para fazer a avaliação. E tem como fazer aquele exame de mama também, como ele dá uma pressionada ali? Sim. Só acho que a gente não sente dor, né? O homem também pode fazer mamografia. Correto. A vantagem nossa é não sentir dor. Tem mulher que deve estar querendo matar a gente nessa hora. Nós temos participação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde. Falamos com quem? Franciele. Franciele, você fala de onde? Abaixa o volume da tua televisão, Franciele. Abaixa um pouquinho o volume da tua televisão para não dar essa microfonia. Você fala de que cidade, Franciele? Uberlândia. De Uberlândia. Você tem alguma dúvida? Pergunta para o doutor Juliano. Boa tarde, doutor. Deixa eu te perguntar. Eu tenho uma vizinha que ela está com probleminha com... Parece um caroço no peito dela. Só que ela não está sentindo dor e... Ela está preocupada. O que ela pode estar fazendo? Boa tarde. Na verdade, toda vez que a paciente percebe um caroço na mama, ela deve procurar o especialista para que a gente faça o exame físico, para que a gente solicite os exames de imagem, a mamografia, ultrassom e, muitas vezes, se necessário, fazer uma biópsia. É importante lembrar que câncer de mama não dói. Muitas vezes as mulheres nos procuram porque está com dor mamária. E a dor mamária não é um sinal, um sintoma de câncer. A maioria dos tumores são indolores. A paciente só vai começar a sentir dor quando a gente tem lesões mais avançadas. Então, a dor não é um sinal de preocupação. O paciente percebeu um carocinho na mama, deve procurar um mastologista para fazer essa avaliação. Show demais da conta. Mais uma participação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde. Falamos com quem? Deise, que eu tava. Deise? Isso. Ô, Deise, de que bairro você fala em Itiutaba? Novo Tempo 2. Novo Tempo 2, abraço a você, para a tua família e para todos do Novo Tempo 2, ligadinhos aqui no Linha Dura. Faz a tua pergunta, vamos ver se o doutor Juliano te responde. Então, eu gostaria de saber o seguinte, porque a gente pode fazer a mamografia a partir dos 40 anos, 45, não sei. Só que eu tenho caso na família de pessoas com 20, 25 anos que teve câncer de mama. Olha só. Sabe, então eu gostaria, assim, não seria o caso também de já estar liberando, eu acho que a partir dos 20 anos, né? Porque assim, a gente só conseguiu hoje, eu fiz mais na mamografia pelo SUS. Boa tarde, Deise. É interessante a pergunta dela. Na verdade, a mamografia começa a ter um valor mais importante a partir dos 40, quando a mama da paciente é melhor vista ao exame. Então, olha, paciente só muito jovem, ela apresenta a mama densa. Paciente com menos de 40, 20, 30 anos, ela ainda tem a mama densa.
E a mamografia não consegue captar bem essas imagens de nódulos ou de alterações mamárias. Outra coisa importante que você falou é que pacientes que têm casos de câncer na família devem começar essa investigação antes dos 40 anos, a partir dos 30, 35, ou até mais cedo. Temos casos de câncer de mama em pacientes com 20, 25 anos. Então, mesmo que não se faça a mamografia, porque muitas vezes não há uma indicação e não tem uma precisão, nós temos outros exames que podem ser feitos, como o ultrassom de mamas, como a ressonância nuclear magnética. Então, é um somatório de história clínica, exame físico e exames de imagem para que a gente consiga chegar no diagnóstico. Perfeitamente. Paciente com histórico familiar deve sim começar a fazer um rastreamento mais cedo. Sem dúvida. Eu já tenho outra participação, mas antes de eu chamar essa participação, deixa eu te fazer uma pergunta aqui que muitas mulheres em casa devem estar inquietas por fazê-la. A partir do momento, doutor, que a mulher faz o exame e constata que ela tem câncer de mama, correto? Esse tratamento é iniciado imediatamente e ele dura quanto tempo, em média? Aí nós vamos falar de uma média. Geralmente, nós temos as pacientes tratadas com câncer através de três modalidades: a cirurgia, a quimioterapia e a radioterapia. Quando o senhor fala de cirurgia, aquela extração radical? Não necessariamente. Não necessariamente. Cada vez mais nós temos reduzido o tamanho da cirurgia. Nós conseguimos fazer cirurgia onde a gente consegue manter a mama, retirando-se a área doente com margem de segurança. Sim. Ou então promovendo a ressecção da mama, mas associando a reconstrução imediata. Perfeito. Tá? A colocação de prótese e o que puder ser feito. É claro que cada paciente tem a sua indicação. Mas, em média, um tratamento de câncer de mama vai, do início ao fim, em torno de 6 meses. 6 meses? 6 meses. Não é um tempo tão longo. Eu imaginava que fosse coisa de 2, 3 anos. A gente costuma falar para a paciente que é um período que ela precisa cuidar de si para que depois ela possa voltar a cuidar da família, do trabalho, né? Sem dúvida. É um período onde ela, muitas vezes, tem efeitos colaterais, vai precisar se ausentar do trabalho, vai ficar um pouco mais reclusa, mas o intuito é curativo, né? Então, ela deve abraçar, sim, o tratamento, e é um período onde a cirurgia, a quimioterapia, a radioterapia têm o objetivo de eliminar o foco de doença e curá-la. Perfeitamente. Vamos a mais uma participação ao vivo. Alô, boa tarde. Boa tarde, Pimenta. Falamos com quem? Ana, de Ipiranga. Ana, do bairro Ipiranga e Ituiutaba? Isso. Abraço a vocês do bairro Ipiranga, para todos da sua casa, Ana. Aproveita o doutor aqui de todo dia que a gente tem um mastologista. Doutor. Olha, eu vou te contar um negócio. Esse aqui é a sumidade no que faz e fala. Então aproveita, faz a tua pergunta. O que significa BIRADS 2? Nós temos, boa tarde, né? Nós temos uma classificação internacional dos exames de imagem de mama. Esse BIRADS aí é essa classificação internacional. Ela vai de 0 a 6. No caso, o BIRADS 2 é uma lesão benigna. São pacientes com alterações benignas no exame de imagem. Provavelmente é uma calcificação, é um cisto. São alterações que não devem preocupar a paciente. Aqui eu tenho no WhatsApp, doutor, ó, como é identificado. Como é que eu identifico esse caroço no peito? Porque, às vezes, a mulher passa a mão, vamos supor que ela tá até amamentando. Às vezes, fica aquela partezinha que a mulher fala assim, nossa, meu seio está pedrado, né? Como é que ela pode detectar esse caroço, que é diferente do que, às vezes, é uma glândula, talvez, inflamada? O que vai diferenciar um caroço no peito de uma mama normal, tecido glandular, é o exame de imagem, né? Junto com o exame físico feito pelo especialista. Na verdade, nós temos o ultrassom, a mamografia, a ressonância, que nos ajudam a diferenciar aquele carocinho, se aquilo é glândula ou se aquele carocinho, na verdade, é um tumor sólido, se ele é suspeito ou não, ou então se é apenas um cisto, uma bolsinha cheia de líquido. O exame de imagem que nos ajuda a fazer esse diagnóstico e a diferenciar uma coisa da outra. Perfeitamente. Eu peço imagens agora para as pessoas de casa verem. Ontem nós exibimos uma matéria no Pratic Shopping na cidade de Uberlândia. Uma empresa do setor privado, ela promoveu um dia de conscientização. Então, ela distribuiu brindes e também orientou as mulheres que passavam ali pelo local, que é de grande tráfego de pessoas constantemente, e orientando quanto, por exemplo, aos métodos preventivos, né? A forma da mulher também realizar o autoexame em casa, né? Quando que é o momento indicado para ela procurar um médico, um mastologista, para poder fazer o exame de mama e tudo mais. Então, foi um trabalho muito bacana. E eu quero perguntar para o senhor o seguinte, neste ano de 2014, a presidente Dilma Rousseff, ela sancionou uma lei que diz o seguinte, a partir do momento em que o paciente foi diagnosticado,
os hospitais públicos têm até 60 dias para submetê-lo ao início do tratamento. Isso está sendo cumprido por via de regra, doutor Juliano? É, o ideal é muito diferente do real. Correto. Né? É, se as leis fossem realmente cumpridas, se a gente conseguisse fazer isso num tempo mais rápido, seria melhor. É, o que a gente pode perceber é que, do diagnóstico ao início do tratamento, tem sido somado esforços, seja da rede pública ou privada, para que a gente consiga minimizar esse tempo de espera. Tá? Na cidade de Uberlândia, eu acredito que esse tempo não seja longo a tempo de comprometer de uma forma importante o tratamento das pacientes. É, eu acredito que 60 dias a gente não consiga cumprir, eu não tenho esses dados para te falar. Correto. É, mas esse tempo é muito importante. Muitas vezes a paciente que recebe o diagnóstico, ela pensa em tratar isso para ontem. É, nós lembramos que esse nódulo, muitas vezes, ele leva de 1 a 2 anos para surgir. Então, o tempo de 60 dias é um tempo seguro e razoável para que a gente consiga tomar as medidas e definir o tratamento dessa paciente. Perfeitamente. Eu tenho imagens aqui agora nesse momento, ó. É um momento em que uma paciente está sendo submetida à mamografia. Então, você percebe, ó, pega a mama, coloca ali no intervalo do equipamento, ele vem, faz aquela pressão. É como se fosse... É uma ultrassonografia, doutor Juliano? Não, é diferente. São técnicas diferentes, onde a gente tem maneiras diferentes de se obter a imagem, né? Na verdade, a mamografia hoje, ainda hoje, é o exame de rastreamento para escolha. Lembrando que ela começa a ter uma função melhor a partir dos 40 anos, pelo caso da mama começar a ficar menos densa e facilitar a visualização das lesões, né? Já o ultrassom é uma outra técnica, através de ondas, onde nós conseguimos avaliar também a mama. Mas é um exame complementar à mamografia. São técnicas diferentes que a gente utiliza para avaliar o mesmo órgão. Correto. Eu tenho certeza que tem muitas mulheres em casa que passaram, foram pacientes sua um dia, né? Outras que estão em tratamento com o senhor e estão te olhando e não estão vendo o médico, estão vendo um anjo. E nós estamos muito gratos com a tua presença. Eu, do Linha Dura, eu espero, juntamente com a minha equipe, te receber aqui mais vezes. Quero aproveitar a tua presença e te fazer um convite. A TV Vitoriosa te convida, o senhor, também as pessoas de casa, para conferir na exposição de fotografias de mulheres que enfrentaram e estão enfrentando a luta contra o câncer e que nos leva a uma reflexão sobre a vida. Essa exposição acontece a partir do dia 15 de outubro, no segundo piso do Via Centro Shopping, na Avenida Afonso Pena, número 1777. Vale lembrar que a entrada é gratuita. Desde já nós agradecemos aí o apoio do Via Centro Shopping e da Uniodonto Uberlândia. O senhor e toda a comunidade regional são os nossos convidados. Obrigado pela presença, doutor Juliano. Obrigado. Eu sucesso em tudo aquilo que o senhor empreender. Muito obrigado. Obrigado mesmo pela sua presença.